Mesmo com a chegada de algumas doses da vacina contra a Covid-19, as farmácias em alguns pontos do Brasil registraram aumento pelos testes rápidos. Não é todo mundo que está conseguindo vacinar, está bem lento, né? Então a procura continua muito grande. O exame PCR é o mais comum e mais conhecido de todos os testes. É feito apenas em laboratórios. Normalmente é chamado por algumas pessoas por teste do cotonete. Ele é indicado para sintomáticos que tiveram contato com pessoas infectadas ou com apenas um dia de sintomas. Entre os mais comuns, febre, tosse seca e cansaço. Os menos comuns, dores e desconfortos, dor de garganta, diarreia, conjuntivite, dor de cabeça, perda de paladar ou olfato. Entre os sintomas mais graves, dificuldade de respirar ou falta de ar. Dor ou pressão no peito, perda de fala ou movimento. O resultado do PCR demora até 3 dias para ficar pronto. Sobre o teste rápido, muita gente fica com o pé atrás, mas, segundo a farmacêutica, a eficácia é de quase 100%. 99% a confiabilidade dele. Caso o resultado dê positivo, a indicação é que o paciente procure um médico imediatamente. Essa doença, quanto ela é diagnosticada mais rapidamente e iniciado um tratamento, mais rápido são as chances de cura.